Muito sinceramente, este loading foi horrendo. É a única coisa que eu posso dizer-vos. O comando funciona diretamente. Portanto, um dos grandes pontos positivos do Amstrad é que os jogos funcionam 99,9% corretamente com o comando. Portanto, vamos jogar com a Inglaterra. First name. Pá, colorido. Está giro. Som é grupos. Portanto, estamos no grupo 3. Olha, Portugal ali no grupo 6. Nunca gostei de jogos de manager, nem dos atuais, nem dos antigos. Quer dizer, há um jogo que eu joguei bué da antigo, que tenho a impressão que até era em Basic e eu joguei no Spectrum para levar o Casa Pia à primeira divisão. Mas tirando isso, ah não, há um jogo de manager que até podemos participar nas jogadas. Há um que é giro, que quando aparece a jogada temos que fazer as jogadas. Em que aparece para clicarmos para cima, para baixo e coisas assim. Ah, sim senhora! Não há nada para ver. Cup. Tabelas. Resultados. Ok. Calendário. Acabamos isto. E vamos para o play. Ou diário, pera, diário, o que é que ele diz? Nada. Muito bem. Play. Play. Então, meu. Ah, temos que clicar no data para avançar. E só quando for o nosso jogo é que podemos fazer play, é isso? E o jogo crashou. Ok, será que foi alguma incompatibilidade? Será que leu com erro? Eba, não sei, não sei dizer, mas não me parece que vá ler este jogo outra vez. Eu não sei que isto esteja também do outro lado da cassete. Carreguei o jogo uma segunda vez. Vamos lá ver o que é que sai daqui. Escolhemos Inglaterra a mesma. Vamos escrever o meu nome. Se repararem, a imagem já está melhor, porque eu fiz nova configuração de imagem no RetroTINK para ver se acabava com o raio das linhas verticais. Já tenho que me aproximar da TV. No azul clarinho ainda se nota um bocado. Mas no azul escuro está muito melhor. No verde também ficou melhor. Epá, isto não fica perfeito. E para parar com o tremer da imagem no ecrã, tive que fazer o tremer passar para baixo à esquerda, como podem estar a ver ali. O que isto é mau, porque se o jogo ocupar o ecrã todo, isto vai ficar mal. Por outro lado, se eu não quiser ver aquele tremer ali, eu posso chegar aqui no Output Resolution e mandar 1080p over. Só que acho que isto perde um bocado do. Não sei porque, acho que a imagem fica um bocado comprimida. Eu, para configurar desta forma, tenho que alterar para a imagem esticar mais. Portanto. O 6128 original ainda não consegui dar conta da imagem.
Os 1200 também ficam espetaculares. Se este aqui fica com a imagem marada ali à esquerda, portanto, configurar o Amstrad para funcionar no RetroTINK, que é uma aventura do outro mundo. Really. Ok, amigos, vamos para as datas. Aí está. Poland versus Sweden, não é? Oh, já está a funcionar. Agora está a funcionar bacana. Ora, 2-1 para a Finlândia. E 0-0 neste. Muito bem, vamos para o date, Peru e Grécia. Fazemos o date outra vez. E ele fa... quando eu clico no date uma segunda vez, é a mesma coisa que clicar no play, de certeza, porque ele está a mostrar o jogo. Eia! 13-0 na primeira parte, a Grécia está-lhe a dar. Se fizer play. Estranho. Pois ele crashou quando eu fui ali às opções mais avançadas. Portanto, não sei. A Bolívia ganha 1-0 à Algéria. Vamos a ver aqui no diário. Não tenho nada. Esc. Exit. Portanto, o jogo é isto. Já perceberam que os jogos de manager, no seu geral, são pá, muito maus. Não tem áudio, não tem gráficos, isto é só textos e linhas. Epá, isto perde a graça completamente. Não há aqui nada de especial nisto. Portanto, quer dizer, aqui no... Ah, para quem gosta de jogos de manager, podemos fazer aqui o scout, temos a missão, o exit, temos o report. Eba! Oh! Dá para. Dá, este assim é um bocadinho mais interessante. Eu estava ali a achar aquela opção. Dura muito mais tempo para acabar, mas é um bocadinho mais interessante. Portanto, olha, vá lá. Pelo menos o jogo tem duas maneiras de como jogar. Esta em que temos o Watch. Podemos meter pausa e podemos substituir jogadores. Não está mal, vou fazer substituir. Não dá nada, substituir. Ok. Ou deu? Não. Irlanda, play match. É a segunda parte, né? Não está mal de todo, mas para mim continua mal. Fixe era se tivesse ali a simulação dos bonecos a correr no campo, ou a rematarem à baliza, ou com algum tipo de jogadas estudadas nos ataques, ou quando houvesse golos que houvesse som, ou quando uma equipa ganha que tivesse um ecrã tipo com festa. Ah!
Cenas engraçadas, cenas bonitas, cenas aliciantes. E os jogos de manager simplesmente falta-lhe isso. Aquilo que eu vejo que dava para fazer nos jogos de hoje em dia, melhorar muito os jogos antigos, era este tipo de coisas, por exemplo, fazer um jogo destes com uma imagem para quando termina o campeonato, uma imagem para quando inicia o campeonato, uma imagem para os golos, ou para a vitória, ou para a derrota, pá, meia dúzia de ecrãs coloridos com uma música ambiente nos menus, outra música diferente quando são os jogos, barulhos ou sons de cliques, e isto transformava o jogo, que era um espetáculo. Mesmo que o jogo fosse mau, transformava o jogo. Ou seja, basta ter as opções básicas de manager e com uns ecrãs coloridos, com gráficos dos cenários, o jogo ficava completamente transformado. Isto vai demorar mesmo uns R$ 45. Portanto, quando eu cliquei no substituto ainda há bocado, isto funcionou. Pá, não há muito mais que eu vos possa mostrar sobre este jogo. E pronto, olha, ainda bem que não crashou à segunda vez, é sinal que quando leu à primeira não leu bem. Mas, pá, as cassetes originais do Amstrad estão-se a portar bem. Até à próxima.